É, faltou luz aqui em casa, hein? Quando falta luz, tem que ter alguma coisa pra se divertir, né? Aí eu fico jogando Airsoft aqui em casa mesmo. Pô, todas as casas tem luzes, menos aqui. Foi e voltou, mãe. Foi e voltou, né, mãe? Hein? Vamos ver se vai voltar dois. Se atirar na caixa. Parece que voltou não. Tem um olho. Quer, mãe, o olho? Não, mãe. Vou cortar aqui. Hein? Vou cortar um pedaço aqui. O cheirinho dele. Que delícia. Nossa. Ai, cagada. Barulhinho bom, né? Ruim não, hein? Aqui, ó. Isso daqui é o disco de polvilho, né? Massa pronta. Tá assando aqui. Vou pegar até um mole aqui. Tá molinho ainda, mas é gostoso.